Qualquer anime, como desenhar melhor é o curso que eu criei para te passar essa técnica. Dá para acreditar? Hoje eu vou ser seu professor e te ensinar como eu faço isso. Comece hoje mesmo, acesse o link na descrição do vídeo aí que eu deixei para você, tá? Faça igual meus alunos aí, não perca tempo.